celular. Porque a minha câmera, ela só tem duas baterias. E acabei precisando colocar as duas para carregar, infelizmente, né? Fazer o quê? Mas deu tudo certo, né? Eu só não vou poder ficar fazendo muito isso, porque ele fica buscando foco. E aí, ó, ele vai tirando a claridade do fundo, vai bagunçar. Mas hoje a gente vai fazer o inaudível, tá bom? Pra vocês relaxarem bastante.
cozinha. E também eu trabalho na minha empresa. E também eu trabalho no YouTube. Porque eu gravo SMR como um trabalho. Na verdade não. Na verdade não é um trabalho. Com SMR é um hobby. Eu gosto muito de gravar. Eu gosto muito de editar. E eu gosto dessas paradas. Então eu me coloquei pra poder eu gravar. Porque eu gosto. Entendeu? Entendeu? Tem que beber água pra fazer isso. Sexta, eu não sei qual a data.